CPQD, uma instituição independente focada na inovação em tecnologia da informação e comunicação em sintonia com as necessidades e tendências do mercado, produzindo riqueza para a sociedade. Seus profissionais altamente qualificados garantem know-how e expertise que permitem a criação de soluções para diversos setores da economia, gerando empregos e aumentando a competitividade de clientes e parceiros. Telecomunicações, financeiro, energia elétrica, industrial, corporativo e administração pública. O Programa de Pesquisa e Desenvolvimento do CPQD engloba atividades voltadas para futuras transições tecnológicas, projetos direcionados às necessidades do mercado e utilização de tecnologias para o atendimento das políticas públicas de inclusão digital. As tecnologias de produto são transferidas para várias empresas. Seu amplo conjunto de sistemas de suporte à operação e a negócios e os seus sistemas de missão crítica contribuem para a eficiência das organizações. A infraestrutura de seus laboratórios credencia um CPQD como uma das principais provedoras de serviços tecnológicos nas mais diversas áreas. Cabos de fibras óticas e acessórios, antenas, comutação e terminais, sistemas rádio, compatibilidade eletromagnética, caracterização mecânica, proteção elétrica, SAR, baterias, colorimetria, entre outros. Em consultoria, agrega alto valor aos negócios dos clientes, procurando suprir suas necessidades atuais e futuras. As soluções providas pelo CPQD estão presentes em todo o Brasil e também no exterior, além de onde podemos imaginar. Nas cidades ou no campo, na administração pública ou nas grandes organizações, facilitando a inclusão digital ou auxiliando o executivo na tomada de decisões. CPQD, transformando o futuro em realidade.